Oi pessoal, hoje eu vou fazer um bolinho de chuva no forno. Antes de iniciar, lavem bem as mãos. Vamos para os ingredientes. Uma caixa de leite condensado, uma caixa de creme de leite, 4 xícaras deixa eu lembrar aqui, gente, farinha, 2 ovos, 2 colheres de açúcar, 2 colheres de fermento e um potinho de canela. Quebre os ovos. Outro ovo, coloque o açúcar e misture. Depois que misturou, coloque aos pouquinhos o leite condensado aos poucos. Mais um pouquinho. Coloque até acabar as caixas, sempre mexendo. Agora eu vou colocar mais um pouquinho. Depois que colocou as 2 caixinhas, coloque a farinha e misture. E depois coloque mais, misture. Coloca mais, misture. Eu vou colocar agora. Por último, coloque o fermento e mexa um pouco mais. Pega aqui, coloca aqui. Mistura bem forte, porque tá vai ficar muito. Passe manteiga nas mãos e faça bolinhas pequenas. Prontinho. Coloque numa forma untada enfarinhada as bolinhas que você fez. Depois que fizeram as bolinhas, peçam a ajuda de um adulto para colocar
Tá ótimo.